Olá, tudo bem? Aqui é novamente o Júlio Batiste, trazendo para vocês mais um vídeo desta série de 100 ou mais videoaulas gratuitas sobre banco de dados e Access. Alguns de vocês talvez já me conheçam por estarem acompanhando essa série de videoaulas, outros por talvez já terem lido um ou mais dos livros de minha autoria ou terem acessado o site juliobatiste.com.br. Lá no site você tem muito conteúdo gratuito, são mais de 5 mil artigos, links para videoaulas e tem também uma loja virtual onde você encontra, além dos livros de minha autoria, e-books, videoaulas e curso online, também muito material de mais de 200 outros autores com os quais eu mantenho parceria para a produção de conteúdo. E se você acessar o site agora, neste momento, você vai pegar todos os meus livros com excelente desconto, uma promoção muito boa que eu fiz, exclusiva para você que está assistindo essa videoaula. E além de os livros estarem com excelente desconto, eles também vão estar todos com excelentes bônus. Por exemplo, tem um livro de Excel avançado, Excel 2010 avançado, que está pela metade do preço e ainda acompanham dois DVDs com 60 videoaulas. O livro de SQL Server 2008 R2 está com 50% de desconto e tem muitos bônus. Então, acessem lá o site, bem em cima vai ter um menu Livros do Júlio Batiste. Lá vocês vão encontrar os livros, todos os meus livros, em excelente promoção e com bônus muito úteis, que vão agregar muito valor a cada um dos livros. Nós estamos então chegando a mais uma lição dessa série de 100 ou mais lições. Videoaula sobre banco de dados e Access. É uma série que eu criei para mostrar, principalmente para quem é iniciante, para quem nunca trabalhou com Access, como desde a teoria do banco de dados, e aí nós estamos evoluindo, avançando nessa série, para aprender a teoria, como criar banco de dados, tabelas, definir relacionamentos, enfim, tudo que é relativo a banco de dados e o Access. Então é uma série onde eu abordo desde a teoria do modelo relacional. Ela é perfeita para quem é iniciante em banco de dados e Access. Ou seja, você nunca trabalhou com banco de dados, nunca abriu o Access na vida, mas está precisando ter a necessidade de aprender a usar o Access. Esta série foi feita para você. Começa lá na lição 01 e vai indo. Tá? Eu vou do básico até o avançado, incluindo nas lições finais a parte de macros e programação VBA. E sempre vou passar para vocês dicas de materiais complementares de estudo. Livros, curso online e também material gratuito no meu site. Então, se vocês tiverem dúvidas, sugestões, elogios, críticas, comentários, usem o campo comentário aqui abaixo do vídeo. E não esqueçam de indicar essas lições para a tua lista de contatos, para teus amigos. Você pode compartilhar um link lá no Facebook, no Google Plus, você pode colocar uma postagem lá no Twitter, enfim, passar por e-mail o link das lições para os seus amigos, para a tua lista de contatos. Se você tiver conhecidos que você sabe que estão precisando estudar banco de dados e Access, por gentileza, indiquem essa série de videoaulas e me ajudem a divulgar esse conteúdo. E semanalmente eu prometo para vocês que eu vou colocar aqui novas lições, uma ou duas novas lições. E podem ter certeza que essa série vai passar de 100 videoaulas. Eu acredito que vamos chegar a mais de 200 videoaulas. Tem muita coisa para abordar, para falar e conhecimento aqui para transmitir para vocês e com as dúvidas, perguntas e sugestões de vocês, eu também aprendo muito. Essa interação é muito boa. Ela nos tira da zona de conforto e faz com que eu, como autor, como produtor de conteúdo, tenha que correr atrás, tenha que ver as dúvidas e isso gera uma aprendizagem constante. Valeu? Antes de iniciar a nossa próxima lição, eu queria indicar para vocês esse livro aqui, sobre banco de dados e Access. Ele é simplesmente hoje o livro de Access e banco de dados em português, perfeito para iniciantes, ou seja, para quem nunca trabalhou com banco de dados e com Access. É o livro de Access com este perfil em língua portuguesa mais vendido em todo o Brasil. Não tem nenhum outro livro de Access que venda como este livro aqui, devido à sua característica. Eu escrevi ele bem didático, muito fácil de entender, com muitas ilustrações. Então, se você tiver interesse em aprofundar ainda mais seus estudos, em acelerar os seus estudos, eu recomendo esse livro aqui. E eu preparei para vocês uma promoção bem especial, bem legal, onde
Ao comprar o livro, junto com o livro, você recebe um DVD com 31 horas e meia de videoaulas de Axis. A maioria dessas 100 lições que eu estou publicando aqui no YouTube já estarão gravadas nesse DVD que você vai receber junto com o livro. Então você nem vai precisar esperar as lições semanais, já poderá ter essas lições todas em um DVD para assistir no computador a hora que você quiser, quantas vezes quiser, ao comprar esse livro. Esse livro, além desse bônus que já é espetacular, ele está com uma promoção com 50% de desconto, você acessando por este endereço aqui, bit.ly/accbásico. Então, se tiver interesse no livro, acesse esse endereço, dê uma olhada, lá tem todos os detalhes. E se ainda assim tiver alguma dúvida sobre o livro, é só me mandar um e-mail. O e-mail tem lá no meu site, tem nessa página também. Lá tem meu telefone de contato, meu Skype. Então, e podem também usar o campo comentários aqui embaixo do vídeo. É um livro que eu realmente recomendo se você for iniciante em banco de dados e Axis, tá bom? Vamos então agora ver qual o assunto dessa lição e desejo a todos um bom estudo. Obrigado por estarem me acompanhando nessa série de 100 ou mais videoaulas sobre banco de dados e Axis. Valeu! Ok, nesta lição 36 nós vamos começar a estudar alguns itens um pouco mais avançados em formulários, em relação ao que já foi estudado até agora nessa série de 100 ou mais videoaulas sobre banco de dados e Axis. Nessa lição 36, nós vamos tratar dos campos calculados. Você exibe lá dados a partir de uma tabela, de uma consulta, e com base nesses dados você quer fazer alguns cálculos para exibir o valor desses cálculos no próprio formulário. Isso é feito através da criação de campos calculados. E para mostrar como se faz isso, eu vou apresentar nessa lição 36 dois exemplos práticos completos passo a passo. Tá? Então fiquem comigo, me acompanhem para aprender a trabalhar com campos calculados em formulários do Axis. Se surgirem dúvidas, e é normal que surjam, usem o campo comentários abaixo do vídeo. Os comentários aqui eles funcionam como um chat, como um fórum de discussão, onde vocês deixam suas dúvidas, vocês podem responder a dúvidas deixadas por outros usuários, vocês podem deixar seus elogios, sugestões, críticas, enfim, apontar algum erro que tenha encontrado no vídeo. Para isso que serve o campo comentários, para que nós possamos interagir entre nós e todos dessa forma aprendem juntos, ok? E me ajudem também na divulgação deste conteúdo gratuito, para que muito mais pessoas possam ter acesso. Hoje a série já está com mais de 250 mil visualizações e eu acredito que logo a gente vai estar batendo na casa de 1 milhão de visualizações. Isso muito é graças a vocês que me ajudam, que estão gostando dessas lições e me ajudam a divulgar para outros usuários. Aqui embaixo do vídeo, na descrição do vídeo, tem um link de acesso direto a esta lição. Vocês podem compartilhar esse link, essa descrição, através das redes sociais que vocês participam, Facebook, Twitter, Instagram, Google+, YouTube, Snapchat, etc. E podem também repassar essa informação por e-mail para usuários, amigos, colegas de trabalho que vocês saibam que tem necessidade de aprender sobre banco de dados ou Axis. Quanto mais vocês me ajudam nessa divulgação, mais visualizações os vídeos têm, mais eu me empolgo e mais lições eu vou trazer aqui para vocês. Valeu? Um bom estudo a todos e vamos lá entender e aprender a trabalhar com campos calculados em formulários do Axis. Um bom estudo a todos. Valeu! Muito bem, pessoal. Então vamos prosseguir com o nosso curso. Vamos continuar trabalhando com formulários. E nessa aula e a partir dela, nós vamos trabalhar com cálculos e também com validação de dados. Então, para você poder trabalhar com cálculos, obrigatoriamente você tem que conhecer o conceito de campo calculado. O campo calculado, na verdade, é uma expressão, é o resultado de alguns campos, né, de alguns valores, e ele vai dar para você um resultado que vai ser exibido. Geralmente, o campo calculado ele é feito numa caixa de texto. Não obrigatoriamente tem que ser feito na caixa de texto, mas na maioria das vezes ele é feito na caixa de texto e obrigatoriamente ele deve inicializar com o sinal de igual e também esse cálculo ele é inserido na propriedade origem do controle. Tá? Esse é o local onde deve ser inserido. Então, obrigatoriamente, todo cálculo ele tem que ser inserido na propriedade origem do controle e também ele deve inicializar com igual. Claro que falar, né, fica mais complicado. Vamos fazer aqui um exemplo.
Vamos abrir aqui a tabela detalhes do pedido. Vamos colocar aqui todo mundo. Vou tirar só o desconto. Vamos avançar. Vamos criar uma tabela do tipo, um formulário do tipo tabela. Vamos salvar aqui, ó. Então veja que eu tenho aqui, ó. Eu tenho aqui um detalhes do pedido. Eu tenho aqui, pessoal, um formulário. E eu tenho o número do pedido, o produto, o preço unitário e a quantidade. Mas eu sei que se eu pegar o preço unitário, e se eu perguntar aqui, ó, quanto você pagou aqui nessa compra bem aqui? Quanto foi pago? A gente não sabe. Teria que multiplicar, ó, 14 por 12. Geralmente não é uma conta tão fácil. Se eu pegar aqui 9,8 vezes 10, eu vou pagar R$98. Aí é fácil, porque é multiplicado por 10. Mas contas do tipo isso aqui, ó, 42,4 vezes 4, essas coisas assim já fica bem mais difícil. Então seria interessante que nós tivéssemos aqui um campo chamado de subtotal, ou total, né? Ou preço vezes a quantidade, não importa o nome. Mas um campo que fosse o resultado da multiplicação desse por esse. Este campo nós vamos chamar de campo calculado, certo? E é aí que entra agora o conceito, tá, de cálculo. Vamos entrar aqui no modo de design. Eu vou diminuir aqui este tamanho, certo? E aqui nós vamos colocar um campo que nós vamos chamar de total. Então eu vou colocar aqui uma caixinha de texto, vou colocá-lo aqui. Pessoal, ó, se você tentar colocar esse componente para cá, ó, veja que ele está aqui, ó. Se eu tentar colocar, você não vai conseguir, né? Porque é bem trabalhoso. Então como é que você consegue colocar esse texto aqui? Simples, ó, você clica com o botão direito em cima. Se eu conseguir, é isso, clica com o botão direito em cima. Você vem aqui em layout, coloca a tabela. Olha aí, ó, já conseguimos, tá? Essa é a forma, né, de você trabalhar. Deixa eu ajeitar. Agora deixa eu ajeitar aqui, que bagunçou. Sempre. Então você observa que ele fica preso, ó. Quando eu faço isso, ó, ele fica preso aqui, ó, como se tivesse uma linha imaginária aqui, ó. Então como eu faço para ajeitar? Você vai fazer o seguinte, você seleciona somente ele, ó. Eu vou subir um pouco, certo? Vamos tentar alinhar esses três aqui, ó. Esse, este, este, este e este. Você pode tentar alinhar. Você pode alinhar do superior, pronto. E agora você sobe aqui, ó. Pronto, certo? Então deu. Agora aqui eu posso afastar. O ruim é a seta aparecer, né? Esse moço. Muito bem, então tá aí, ó. Se eu executar agora, aqui vai ficar vazio, naturalmente. Aqui tem a palavra texto. Eu quero isso? Não, pessoal. Vamos colocar a palavra aqui subtotal. Coloca aqui a palavra subtotal. Ou total, você que sabe, né? Subtotal. Mas ele está alinhado, olha só, à direita. Como é que eu faço para alinhar? Ó, você vem aqui, ó. Pronto. Outra coisa, ó. Isso aqui não resolveu nada. Eu posso colocar também centralizado, se eu quiser, ó. Só que isso aqui não resolveu nada, porque ainda não tem nada aqui, ó. Certo? Muito bem. Então, por quê? Agora, o que a gente vai fazer? Ah, agora sim, ó. Todo componente, caixa de controle, dá um duplo clique, ele tem aqui uma propriedade. Cadê a propriedade? Vem aqui, ó. Fonte do controle, né? Que nas versões anteriores é chamada de origem do controle. Então é bem aqui que nós vamos colocar a nossa fórmula, ou o nosso cálculo, ou a nossa expressão, né? Uma vez que esse campo é um campo calculado, então ele depende, certo? De outros campos. Então você pode digitar diretamente, ou se você quiser, você pode vir aqui, ó, e ele mostra para você um assistente onde você faz, por exemplo, ele vai ser igual ao preço unitário, aqui, ó, ao preço unitário vezes a quantidade. Quando eu soltar aqui, ó, opa, ok, tá aí, ó. Eu não digitei, mas ele digitou para mim, ó. Só abrir mais aqui para que você possa ver a fórmula toda, tá aí, ó. Então, aí, ó, preço unitário vezes a quantidade. Você poderia ter digitado isso aqui. Ou você digita, se você quiser digitar, você pode digitar. Ou você pode vir aqui, ó, e ele vai mostrar para nós uma lista de campos baseado na tabela.
Ou você poderia aqui clicar aqui e fazer a sua expressão. Agora ele já tem uma origem de controle, então agora ele já aparece para nós, ó, o resultado. Olha aí, ó. Só, pessoal, que ele não está formatado, tá vendo? Ele não está formatado, precisamos formatá-lo. Por quê, ó? Observe que aqui, ó, não está aparecendo, aqui está aparecendo 168, 98, mas tá meio feio. Então agora nós vamos precisar formatar. Aí já é outra coisa, né? Nós vamos formatar. Deixa eu ver se é ele mesmo que está selecionado aqui. Peraí. Vamos marcar aqui. E aí nós vamos formatar ele. Casas decimais. Nós vamos colocar duas casas decimais. E outra coisa que a gente vai formatar é aqui, ó, no formato. Ó, no formato. Nós vamos colocar no formato. Cadê o formato de dinheiro? Tem mais aqui. Deixa eu ver aqui. Cadê o formato de... Aqui, ó. Unidade monetária. Pronto. Tá aqui, ó. Com duas casas decimais. Você vê aqui que são propriedades. Todos esses componentes aqui têm suas propriedades. Você vai... Olha aí, ó. Pronto. Conseguimos. Tá? Quisesse mudar a cor, tem problema nenhum, ó. Se bem que a gente já tá falando aqui de propriedades. Quisesse mudar a cor, por exemplo, a cor aqui deste controle, né? O preenchimento dele. Vamos colocar aqui um amarelozinho. O preenchimento desse. Você coloca aqui um cinza. Não, cinza ficou feio. Vamos colocar aqui um... Esse azulzinho aqui, ó. Ixi, esse que ficou feio mesmo. Que... Então deixa mesmo como tá. Dá um Ctrl Z aqui. Deixa como tá. Mas aqui chamou a atenção. Pronto. Beleza, pessoal? Então tá aí. Mostramos para você o que é um campo calculado, certo? Então o que você tem que saber de um campo calculado, pelo menos por enquanto, é que todo campo calculado começa com o sinal de igual. E, obrigatoriamente, todo campo calculado, você tem que colocar na propriedade do campo, na propriedade fonte do controle. Que você, quando você vai utilizar o nome de um campo, você tem que colocar ele entre colchetes. E você tem também que colocar o nome exatamente como está lá. Como eu já disse em vários cursos do Access, se você está acompanhando a nossa sequência, né, é errado você criar um banco de dados e você dar um nome assim, ó, preço unitário com acento e com cedilha. É errado você dar um nome de um campo assim. Mas o Access fez, né, a Microsoft achou que deveria fazer para contrariar a gente. Mas enfim, é errado. Mas no caso aqui, como por ser errado, se você tentar colocar o certo, vai dar errado. Então tem que colocar o campo do mesmo nome que está lá. No, se você o Access, ele não faz distinção entre maiúsculo e minúsculo. Tanto faz. Se você colocar um P maiúsculo, P minúsculo, ele não vai fazer distinção. Mas se você colocar assim, ó, esquecer o acento, aí, ó, ele já não vai dar certo. Tá? Então tem que colocar no mesmo jeito que está lá. Ok. Aqui, deixa eu colocar aqui preço. Opa, se eu deixasse assim, por exemplo, vai dar certo? Ó, agora deu, tá? Ele não te faz a distinção de maiúsculo e minúsculo. Ok, pessoal, então na próxima aula a gente vai continuar ainda fazendo mais um exemplo de campo calculado. Um exemplo bem mais simples, um outro exemplo simples também. E vamos fazer mais um exemplo aí de campo calculado? Nós vamos fazer o seguinte, ó, vamos criar um formulário para exibir o total anual de vendas por país destino. Então, usar um campo calculado para exibir a soma geral, a qual representa a soma das vendas de todos os anos por país destino. Então, esse exemplo é bom porque ele nos força a fazer outras coisas já aprendidas. Por exemplo, para você fazer esse tipo de formulário, ó, se eu quero criar um formulário para exibir o total anual das vendas, o que é isso? Significa que no ano de 97 eu vou ter um total, no ano de 98 eu vou ter um total, de 99 e assim sucessivamente, eu vou ter um total. Então, para isso, eu vou ter que criar um formulário. Essa informação eu não tenho, né? Mas aí eu vou precisar criar um formulário de referência cruzada, né? Tabela de referência cruzada. E é isso que a gente vai fazer. Então, primeiro a gente tem que criar o nosso formulário, que vai ser consulta de referência cruzada, que vai calcular o total anual de venda por país destino. Depois que nós criarmos, aí nós vamos criar um formulário baseado nisso, e aí que vai, com isso nós vamos criar um campo
chamado Soma Geral. Então vamos lá. Então primeiro vamos precisar criar nossa consulta. Para essa consulta eu vou precisar da tabela de pedidos e da tabela de detalhes de pedidos. Então eu vou colocar aqui o campo país destino, já que eu quero um total anual por país. É o que diz aqui, ó, nosso enunciado, ó. Ele quer o total anual de vendas por país de destino. Então coloquei aqui. Bem, por ano, né, pessoal? Se eu quero ano, eu vou ter que criar o campo ano. O campo ano é um campo calculado também, ó, ano da venda. Aí eu vou criar utilizando aqui aquela funçãozinha ano, que eu vou pegar aqui pelo campo data do pedido. Aqui já está errado, né? Porque aqui está faltando isso, agora sim. Vamos ver se está certo. Pronto, ó. Aqui, ó, todos os anos, beleza. Então aqui nós vamos calcular quem, pessoal, agora? O total de vendas. Presta atenção aqui, ó. Nós queremos o total anual de vendas por país destino, é isso? Total anual de vendas. Então eu preciso aqui saber esse total. Então eu vou criar aqui um campo chamado total de vendas. E aí nós vamos ter quem? Nós vamos ter a quantidade, parecido com o campo que nós fizemos agora, vezes o preço unitário, só que aqui nós vamos usar o desconto, então vezes 1 menos o desconto. Vamos usar aqui o campo desconto. Opa, e tá aí. Vamos ver se deu certo. Tá aí, ó. Como não foi formatado, ficou desse jeito aqui, ó. Vamos formatar? Formatar aqui, né, pessoal? Como é que eu formato? Vou clique, propriedades. Aí eu coloco aqui o formato. Ele é do formato unidade monetária, caso decimais, duas. E aqui ele já aparece mais, melhorzinho, ó. Tá? Então já temos o país de destino, o ano da venda e o total. Olha aí, ó, país destino, o ano da venda e o total. Só que eu não quero assim. Eu quero por ano. Então eu quero que fique aqui, por exemplo, França, 96. Aí eu vou somar todo mundo. 97, eu somo todo mundo. É uma referência cruzada. Então já que é referência cruzada, vamos então criar a nossa tabela de referência cruzada. Essa aqui, ó, tabela de referência cruzada. E aqui eu tenho agora, ó, a palavra referência cruzada. Então, aqui no país destino, o que, que vai acontecer? Eu quero que apareça, não são todos os países destino, então ele vai ser uma referência cruzada por linha. Certo? Aqui no ano do país, no ano da venda, vai ser o quê? Ó? Ó, o país vai ficar aqui, ó, nas linhas. Certo? E o ano vai ficar aqui, ó, nas colunas. Então, aqui a referência dele vai ser o quê? É, coluna, título da coluna. Certo? E aqui vai ser valor, que é o valor que eu quero. Aqui no total, no país destino, nós vamos só agrupar. No ano da venda, nós vamos agrupar. Mas no total da venda, nós vamos somar. Eu vou precisar somar, porque vai ser uma referência por valor. Vamos também aqui classificar por país. Vamos colocar aqui no formato de crescente. Então vamos ver se a gente já tem o nosso resultado. Temos, ó, Alemanha tá aqui, ó, certo? Já temos aquilo que a gente queria. Muito bem, já que a gente já tem o resultado, então vamos salvar a nossa tabela. Vamos salvar essa tabela como sendo total anual de vendas por país. Total anual de vendas por país. Então já fizemos aqui a nossa consulta e agora vamos criar o nosso formulário. Você pode observar, pessoal, que tudo isso anda em conjunto: tabela, consulta, formulário, né? Uma coisa que se entrelaça. Então você tem que entender tudo. Vamos aqui para formulário, assistente de formulário. Nós vamos usar aqui essa tabela, ó, consulta total anual de vendas por país, vai ser a nossa base. Vamos criar uma tabela no tipo tabelar.
Vamos escolher aqui. Vamos escolher assim. Ó, total anual de vendas por país. Vamos concluir. Ele está dizendo aqui, ó, assistente não pode abrir o formulário no modo formulário ou folha de dados, possivelmente porque outro usuário está com uma tabela de origem aberta exclusiva. Se o formulário se aberto no modo design, eu vou fechar aqui então. Não entendi bem o que ele falou, mas tudo bem, já que ele abriu, né? Então tá aqui, pessoal, ó, eu tenho aqui, ó, Alemanha, tá aqui, ó, 96, 97, 98, Argentina, Áustria, os resultados, né? Mas só que aqui, olha, não tá nem formatado, né? Devíamos, ó, tá aparecendo os dados tudo feio, né? Mas enfim, nosso objetivo não é isso. Mas tá muito feinho, né? Vamos formatar isso aqui? Vamos lá. Não é bem o foco da nossa... Aqui, ó. Vamos dar um duplo clique aqui. Deixa eu afastar um pouco para cá, porque eu não... Ó. Ele chamou aqui esse controle de 96, né? O formato, vamos dar unidade monetária? Caso decimais, vamos colocar duas. Vamos fazer isso para esse. Vamos fazer isso também para esse. Aqui ele chamou de casa de 97, foi o nome que ele chamou. E vamos também dar o mesmo formato para esse. Eu só acho também, unidade monetária, que não precisa ser, fechar aqui, não precisa ser tão grande assim, né? Poderíamos diminuir mais. Da mesma forma aqui. Deixa eu dar um Ctrl Z aqui. Isso. Diminuir. Não, mas eu não queria diminuir todos. Tem hora que é chato trabalhar com isso, hein? Não, não é isso que eu quero, seu moço. Eu só quero selecionar isso aqui. E agora eu só quero selecionar esse. E agora eu só quero selecionar esse. Para diminuir mais o formulário e ficar assim, ó. Ficar mais fácil. Ó, ficar uma coisa bem distante. Veja, pessoal, agora ficou mais bonito, né? Formatado, né? Beleza. Então, beleza. Vamos voltar aqui para o nosso modo de design. Então, eu vou colocar aqui agora uma caixinha de texto que eu vou chamar essa caixa de texto de total por país. Essa caixa de texto nós vamos colocar bem aqui. Executar aqui. Ficou meio feinha, né? Mas a gente já tira essa cor que ficou aqui, ó. Esse fundo aqui, vamos deixar esse fundo branco? Não, vamos colocar o fundo sem nada, né? Transparente. Isso, tá aí, ó. E agora eu vou colocar aqui uma caixinha de texto aqui, ó. Diferente daquele outro que a gente fez, vamos excluir essa aqui, né? Que aquele outro deu muito trabalho. Vamos excluir isso aqui e depois a gente acopla os dois. Pronto, tá aqui. Bem, pessoal, vamos executar aqui, ó. Então estamos assim, não temos o nosso total. Agora, pessoal, vou perguntar para você. O que eu quero? Eu quero, né, a soma deste com este, com este. E eu quero que fique somado aqui, não é isso? Então eu podia fazer muito bem isso, ó. Venho aqui, dou um duplo clique. E aqui, ó, na fonte do controle, como é o nome desse campo aqui, né, 96? Eu posso colocar, ó, 1996 mais 1997 mais 1998. Será que já deu? Vamos ver? Não. Ele não achou, ó. Porque deveria, né? Se bem que pra mim ele deveria ter achado, mas ele não achou, não. Deixa eu ver aqui por quê, né? Ah, tá. Lógico que ele não vai achar. O que faltou aqui, pessoal? Tenta pensar aí. Faltou sinal de igual, né? Sem o sinal de igual, não acontece. Ah, agora sim, ó. Beleza. Mas só que tá faltando o que agora? Formatar. Então, nós vamos clicar aqui. Nós vamos bem aqui em formato. Vamos dar um formato de unidade monetária. Tá aqui. Duas casas decimais. E tá aí, ó. Total. Observa também que tá meio... Não tá muito centralizadozinho aqui a distância. Acho que agora vai ficar melhor. Continua sem, né? Vamos colocar mais aqui.
Pronto. E aí eu já tenho. Ele somou este com este com este. Pessoal, você consegue enxergar aqui um problema? Será que você conseguiu enxergar um problema? Se não conseguir, eu vou te mostrar. Ó. Observa que aqui em Argentina, veja que aqui ó, não tem nada, né? Mas aqui tem, ó. Aqui tem 1.000 e alguma coisa, e aqui tem 6.000. Mas no total ficou vazio. Então, era para ser assim? Não. Se aqui não tem nada, então aqui era para ser somado só esses valores. E por que, que aqui está vazio? Porque assim, ó. Simples assim, ó. O Axis, ele, quando ele não encontra nenhum valor, ele considera aquele valor como nulo. Então, basta que um desses aqui, dessa soma, seja nulo, para tudo ser nulo. Então, se você deixar a sua fórmula do jeito que está, se de repente, para qualquer país, não existir nenhuma venda para determinado ano, como é no caso da Argentina, o resultado final vai ficar nulo, vai ficar vazio. Então, como é que a gente resolve isso? Para a gente resolver isso, a gente vai usar uma função, que é a função CIMED, ou seja, o IF, tá? Aqui, ó, nós vamos fazer como? Eu vou usar bem aqui assim, o seguinte, ó, você vai colocar assim, ó, igual CIMED, aí você vai verificar, ó, se ele é nulo, certo? Para o ano de 96. Pessoal, você já sabe o que significa essa expressão, ó. Que é uma verificação. Essa aqui corresponde a essa função aqui, ó, if, tá? No inglês. Então, o que, que corresponde aqui, ó? Ele vai verificar, é nulo? E se isso aqui for verdadeiro, ou seja, se for nulo, ele vai colocar zero. Se não for nulo, aí ele vai retornar o ano de 1996 para o primeiro. Deu para entender? Então, o que, que é esse 1996? É o nome do campo. Eu estou colocando aqui porque é para ficar mais fácil. Ó. O nome do primeiro campo. Ele está verificando. Ó, se esse campo aqui, for, 1996, for nulo, se é nulo, então, no lugar de nulo, vai ficar quem? Zero. Ah, com zero, ele pode somar. Se não for nulo, aí ele coloca o valor que tem aqui. E aí fica fácil. É só você pegar a mesma expressão para os três, mais, aqui você coloca 97, e aqui você coloca 98, aqui também, né, tem que ter 97, e aqui você tem que colocar 98, não 99, 98. Agora eu vou copiar aqui essa expressão, e vou colocar aqui no nosso código, certo? Dá um duplo clique, e vamos colocar a expressão aqui. Tivemos um erro. Talvez ele não consiga. Que não, mas que erro que poderia ter tido aqui? Não tem erro nenhum. Seria. Deixa eu ver aqui uma coisa. Seu erro é porque ele está. Ele, deixa eu ver aqui. Vou pegar aqui só uma. É, exatamente. Ele não está conseguindo identificar essa função aqui no português. Então vamos colocar if. E aqui snow. Vê se é isso. Vou dar uma parada, depois que eu conseguir resolver eu volto. Achei aqui o erro, pessoal. Na verdade o erro não é por causa da função. Porque às vezes tem hora que ele não consegue chegar. Porque a função correta não é if, certo? Como eu já ensinei no curso de consulta. É assim, ó, certo? E não é nulo. É nulo em português. O correto é assim, ó, snow. Is no. Então, tanto faz você colocar um como outro. Se eu colocar em inglês, ele vai traduzir mesmo. O erro está bem aqui, ó. Porque eu abri um parênteses aqui, ó, e não fechei, ó. Tá? Então, fiz isso para todo mundo. Como eu fiz isso para todo mundo, é só eu corrigir aqui. Botar aqui. Botar o parênteses aqui. Deixa eu ver aqui já. Acho que já deu, né? É, mas ficou faltando 96. É, ficou faltando 96. Espera lá. P certo. Igual. Aqui o 96. Aqui o 96.
Executando, beleza. Vamos ver agora. Fechar aqui. Deixa eu logo salvar aqui, né? Vamos executar. Opa, opa, agora ele somou, ó, tá vendo? Então agora ele não considerou mais nulo, agora ele considerou aqui como zero. Ele verificou se era nulo. Se como foi nulo, ele atribuiu o valor zero. Aí zero ele consegue somar com isso aqui, ó. Tanto que se eu pegar aqui a calculadora e se eu fizer 1816,60 mais 6302,50, eu vou ter 8.119,10. Show de bola. E aqui ele ignorou essa expressão. Então esse exemplo ele foi de grande utilidade, porque com ele, além de nós aprendermos campo calculado, nós trabalhamos um exemplo utilizando uma condição, né, para cálculo, e também nós ainda fizemos uma tabela de consulta, uma consulta de tabela de referência cruzada. Próxima aula a gente continua. Até a próxima. Muito bem, espero que vocês tenham gostado de mais essa videoaula, de mais essa lição sobre banco de dados e Access. Conforme eu comentei com vocês lá no início, tá, preparei uma oferta especial sobre esse livro aqui, que é de minha autoria, Aprenda com Júlio Batiste, Banco de Dados e Access 2010. Treinamento básico com exemplos práticos passo a passo. Esse livro tem toda essa parte que vocês estão vendo, desde a teoria sobre o modelo relacional de dados até a criação de banco de dados, tabelas, relacionamentos, consultas, formulários, relatórios e até uma introdução a macros e VBA. É um livro com 564 páginas, é de minha autoria e publicado pela editora Instituto Alfa. É um livro perfeito para quem é iniciante, para quem nunca trabalhou com banco de dados, para quem nunca trabalhou com Access e não sabe por onde começar. No livro eu vou conduzindo você passo a passo a criar tabelas, criar banco de dados, criar os campos de cada tabela, configurar as propriedades de cada campo, depois inserir dados nas tabelas, importar dados, criar consultas, definir critérios, pois nós vamos para a parte de formulários, depois relatórios e encerramos com uma introdução a macros e VBA. Neste endereço que eu coloco aqui em cima e também em parte de baixo da tela, eu preparei uma promoção bem especial para vocês na compra desse livro. O preço normal que vocês pagam nas livrarias e em outros sites é R$149. Eu preparei com exclusividade para quem acessa por esse endereço aqui, uma promoção por R$ 79,00 mais o frete. O frete você calcula na hora, você informa o teu CEP, o sistema vai te informar as opções de envio e o custo de cada opção e o prazo de cada opção. Além desse preço, com quase 50% de desconto, você vai receber, fazendo a compra através deste endereço aqui, um DVD com mais de 32 horas de videoaulas sobre Access. São videoaulas bem completas, bem passo a passo, e muitas das videoaulas dessa série de 100 videoaulas, a maioria delas, vão estar dentro deste DVD que você vai receber ao comprar esse livro aqui. É um livro perfeito, repito, para quem é iniciante no Access, e tenho certeza que você vai gostar muito e vai poder te ajudar muito. Além disso, esse pacote de bônus aqui, videoaulas de Access básico e prático, videoaula só sobre consultas, uma videoaula, a parte intermediária de consultas e formulários e relatórios, uma só sobre formulários e macros e uma com a parte avançada mais a introdução à programação VBA. São 32 horas e meia de videoaulas que pode ter certeza que vão ajudar muito no teu aprendizado. Embora elas sejam baseadas no Access 2007, elas se aplicam 100% ao Access 2010 e ao Access 2013, tranquilamente, sem nenhuma modificação. Além dessas 32 horas e meia de videoaula, você recebe também um pacote com 3.167 e-books de brindes, gravados também no DVD, e mais um pacote com 2.400 planilhas profissionais editáveis do Excel. Só o conteúdo do DVD de brinde vale bem mais do que você vai pagar pelo livro. Então, eu criei essa oferta especial para você que me acompanha através dessas videoaulas aqui no canal no YouTube e também através do Facebook.
Acessando através desse link aqui, você tem então essa opção de comprar com esse ótimo desconto e ainda ganhar esse DVD com todos esses brindes aqui. Fica aqui a minha oferta para você. Se você estiver interessado, é só clicar nesse endereço e fazer a compra do livro. Valeu? Obrigado por terem me acompanhado até aqui. A seguir, eu vou apresentar um pouquinho mais para vocês do trabalho do colega Manuel Jailton, que é também criador junto comigo dessa série de videoaulas. Caso vocês tenham interesse em algum dos cursos dele, na sequência aqui eu vou apresentar um pouco mais, ok? Valeu! Conforme eu falei para vocês lá no início da videoaula, essa série de videoaulas foi criada, algumas eu criei diretamente, outras o colega Manuel Jailton, com quem eu tenho uma parceria há mais de 10 anos, eu revendo o conteúdo dele no meu site e forneço conteúdo meu escrito, formato de e-book, de livros, para ele criar videoaulas com base no conteúdo de minha autoria. Essa série de 100 videoaulas sobre Access e banco de dados, algumas foram criadas pelo colega Manuel Jailton e outras eu criei e outras nós em conjunto criamos. Então aqui eu apresento mais alguns trabalhos do colega Manuel Jailton, caso vocês tenham interesse, fica a dica e fica os links para mais informações. Essas formações mais novas que eu estou colocando nesse slide são formações que ele criou baseado num método de ensino que ele mesmo criou, chamado de método Ágora, que é um método que se propõe a ensinar você 10 vezes mais rápido, garante que você aprende 10 vezes mais rápido do que com os métodos tradicionais. Vale a pena conhecer, é um trabalho que eu recomendo. Aqui temos uma formação completa em PHP, onde mesmo quem não sabe nada de programação começa desde o básico, desde a lógica de programação e vai evoluindo até a criação de sistemas completos, incluindo uma loja virtual completa e funcional. Inclusive a parte de pagamentos, integração com PagSeguro e assim por diante. É uma formação completa com mais de 200 horas de videoaulas. Aqui nesse endereço vocês encontram todas as informações sobre a formação PHP. Tem uma formação em Java, que é a mesma proposta da formação PHP, só que ao invés de PHP, obviamente usando a linguagem Java. Também é baseada no método Ágora, desenvolvido pelo colega Jailton, que se propõe onde você aprenda de 5 a 10 vezes mais rápido do que com os métodos tradicionais. Também pode ser feita por quem é completamente iniciante em programação. São 203 horas de videoaulas e fica aqui o endereço para mais informações. E por fim, se você é daqueles que vem brigando há anos com a matemática, ou tem um filho, um conhecido, um sobrinho, alguém que está com dificuldades de matemática e precisa aprender e aprender de maneira rápida e consistente, fica aqui a indicação da formação completa em matemática, também baseada no método Ágora, e aqui o endereço para todas as informações sobre essa formação. Ao longo dos últimos 10 anos, aí nós já temos mais de 15 mil alunos formados em diferentes cursos. Cursos de Delphi, de PHP, de Java, de Access, de Excel, de MySQL, de modelagem de dados e assim por diante. Tem um trabalho muito extenso e muito interessante do colega Manuel Jailton. Então, se você se interessa por algum desses assuntos, PHP ou Java ou matemática, fica aqui as dicas do trabalho do nosso colega Manuel Jailton. Valeu! Já conversei demais, já me estendi demais. Até a próxima lição.